punho congelante de cisne, caia. A casa de gêmeos vai ser o seu túmulo. Lutem. Yoga, acalme-se. Tem alguma coisa muito estranha acontecendo aqui. Não se preocupe, Shun. Ele pode tentar o truque que quiser, mas meu forte vai congelar tudo. Opa. Oh, e diamante! Os ataques atravessam seu corpo como se não houvesse nada lá. Não, isso não deveria ser possível. Ele é algum tipo de ilusão também? Os ataques dele são bem reais. Ou o matamos ou ele nos mata. Vamos lá! A porta de Geontra se abriu para você! Dance, decide! Oh! E diamante! Nada mal! Oh! E diamante! É hora de dar um fim nisso que você fala aí! Isso é tudo que você sabe! Ataque! Para sempre na outra dimensão! Vencedor! Então, o que acha da força congelante do cisne?